Jogão hoje na tela do Sport TV e é um jogo decisivo. Quem explica melhor é o André Lino. Amigos do Egol, a história do campeonato catarinense até aqui pode ser contada a partir das quedas de treinadores. Das 10 equipes que disputam o estadual, 7 já trocaram de técnico. Os que permaneceram, Gilmar Dalpozo da Chapecoense, que ganhou o primeiro turno, e a Chapecoense é o time sensação do campeonato. O treinador do Figueirense, Adilson Batista, que vem fazendo uma campanha regular e que deve levar o Figueirense a uma classificação, ao menos pelo índice técnico. E também o treinador Mauro Ovelha, do Atlético de Ibirama, que permanece já que o time lidera esse segundo turno. Portanto, os outros 7 já foram demitidos e o campeonato catarinense terá nos confrontos diretos jogos decisivos, porque restam 2 vagas e 3 grandes brigando por elas. O Criciúma do Vadão, o Joinville agora com o Arthurzinho e o Avaí que apresentou essa semana o técnico Ricardinho. O confronto de hoje entre Avaí e Criciúma é decisivo. Quem vencer pode encaminhar uma arrancada dentro do campeonato. Já quem perder vai ficar numa situação muito difícil. O jogo em transmissão ao vivo do Sport TV, aqui do estádio da Ressacada, direto de Florianópolis. Estarei ao lado do Paulinho Criciúma, do Edinho, de toda a nossa equipe para trazer as emoções de Avaí e Criciúma. De Florianópolis para o Egol, André Lino.